Meus amigos e amigas de Couto de Magalhães de Minas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade de Minas Gerais. Eu já tenho uma caminhada de trabalho e resultado em todos os municípios do estado, enquanto presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Agricultura e como deputado federal. Agora é hora e a vez da mudança. Para a vereadora, peço o seu voto. Fernanda de Socorro, 13333. Para prefeito Tieta, vice Fabrício. Voto 77. Vote mudança. A verdade, a gente muda o Brasil.